Vambora. Foi. Tava molhado ali, eu tava preocupado. Mas graças a Deus deu certo. Vamos? Bora. Estamos aqui dentro do Parque da Cidade, que fica na mesma área geográfica da Rocinha. E é uma área muito perigosa. Fortaleça no like aí, meus amigos. Dá aquela força bacana. Aos que não são inscritos, se inscreva aqui no canal, clica no sino e ative todas as notificações. Passei aqui por essa pontezinha. Só descer aqui. Bonito, né? Acho que é um passeio legal para fazer aqui também, é de bike.